Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meu Lúcio, eu sou Caio Nobre Meus amigos, mais algumas artes conceituais do filme de Mortal Kombat foram liberadas aí pra gente Quanto mais o tempo passa, a gente já fez dois vídeos desse negócio pra vocês Eles vão liberando ideias, né? Alguns conceitos que eles foram pensando pro filme A gente vai mostrar esses novos aqui pra vocês Que é da Milena e do nosso querido Shensung também Então se você tá curioso poder ver aqui como ficaram as artes conceituais, as ideias Antes da versão final que a gente viu no filme de Mortal Kombat 2021 Deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Uma regra do YouTube se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E não se esqueça do nosso sorteio que tá rolando aí. Dois sorteios, na verdade. O primeiro do Goku Super Saiyajin Blue do Dragon Ball Super aí, em parceria com o Universo Geek Store. É um pop funko, né? Que vocês vão ter a chance de ganhar aí. E também o um outro sorteio da máscara do Sub-Zero em tamanho real. Feito pelo nosso querido amigo Renan Ferraz, cujo insta tá aqui embaixo no comentário fixado também para vocês. Mais um gift card de 100 reais. Então, poder participar novamente, é muito simples, cara. Basta essa nossa Twitch que tá aqui embaixo no comentário também, seguir a gente lá e se tornar um subscriber de graça se você tiver o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch, ou fazer uma contribuição lá poder ajudar o nosso trabalho aqui também, além de se divertir muito nas nossas lives lá, que é sempre muito bacana, galera. Então acessa aqui e não percam, porque daqui a pouco deve estar rolando alguns desses sorteios. Nossas lives acontecem praticamente todos os dias aí, por volta de 7, 8 horas da noite, então colhem lá. Então vamos lá, meus amigos, sem mais delongas, já deu uma estendida boa aqui, ó. Deixa eu trocar minha tela para que vocês possam ver. No nosso último vídeo, só dando uma recapitulada para que vocês possam lembrar aqui do que a gente comentou: nós tivemos aí a revelação dessas artes aqui conceituais do Sub-Zero, como é que foi construir a máscara e tudo mais. A roupa aqui, a versão final, como ficou Também no filme, que diga-se de passagem Ficou bem legal, a gente teve até alguns exemplos Aqui de roupas que eles tiveram que abandonar Porque ficava muito pesado pro ator E depois nós tivemos aqui algumas artes conceituais Do nosso querido Cabal também, a roupa Na sua versão final, alguns modelos De máscaras que foram pensados também pro personagem Nós tivemos também artes conceituais Do nosso querido Liu Kang, como vocês podem Ver aqui, mostrando o dragão, também a ideia De como ele foi feito na versão Final do filme, quando ele ataca o Cabal E tudo mais, e além destas aqui e o nosso querido Sebastian Ciafaglione, que é o nome do cara aqui, né? Do Concept Artist que postou essas imagens pra gente no seu perfil do Artstation, fez um post com mais duas artes conceituais bem bacanas pra gente. E o primeiro deles que eu vou mostrar aqui agora pra vocês é da nossa querida Milena, galera. Olha só essa arte conceitual que ele tá mostrando aqui pra gente. Tem até descrito aqui, ó, embaixo, falando que é o Custom Illustration. Ou seja, a pessoa que está aqui, a arte que eles fizeram com a pessoa usando essa roupa da Mirena é meramente ilustrativo mesmo, entendeu? Mas um detalhe interessante da gente notar é que, de fato, essa é a versão final que a gente vê a C. C. Stranger usando lá no filme, entendeu? Essas proteções aqui, meio que rasgadas, gastas, utilizadas e tudo mais e tal. Essa proteção aqui na cintura dela também, essas placas de metal aqui, ó, ligando. Dos ombros, até nas costas, também a proteção que ela tem. O sais aqui também nas costas e tudo. Então, assim, é basicamente o que a SysStringer tá utilizando mesmo. Só que eu preciso comentar uma parada: que é o seguinte: aqui, nessa imagem, pelo menos, a gente consegue ver muito nitidamente os tons de roxo que a personagem tem. Se a gente for pegar o um Mortal Kombat 2021, em diversas cenas ali, cara, não é possível notar o tom de roxo que ela tem. Em alguns momentos. Até que dá para poder perceber bem de leve, mas eu acho que faltou um pouco mais de expressividade nessa questão das cores da Milena para poder realmente apresentar pra gente esse roxo característico que a personagem tem. Então aqui ficou muito bacana e eu fiquei triste de no filme isso não ficar tão aparente. Aqui a gente tem a maquiagem da boca dela para poder representar a face monstruosa que a Milena tem, né? Tomando toda a boca dela aqui, na verdade. Parte das bochechas e do nariz também. E um pouco mais abaixo aqui, meus amigos, a gente tem alguns sketches da roupa da Milena, como eles pensaram pro filme e tal. E a gente pode até reparar que nessa segunda aqui, ó, a gente tem esse manto passando aqui no pescoço da personagem e tudo mais, descendo um pouco uma espécie de capa, né, cara? Que. Que bom que eles não mantiveram. Porque eu achei isso aqui um tanto esquisito. Não sei vocês. Aqui é possível a gente ver também no antebraço algumas placas de metal. Eu não lembro, cara, se no filme ela tem essas placas de metal. Eu acho que não. Porque aqui, ó, é o Final Costume Illustration, né? Tipo, é a roupa final que eles utilizaram, basicamente. E não tem essas placas de metal aqui no antebraço, entendeu? Aqui embaixo é possível ver essas placas de metal e tudo. Só que eu acredito que, como aconteceu com o próprio Joel Tazny mesmo, que algumas peças da roupa dele eles tiveram que tirar porque ficava muito pesado pro ator impedindo que ele se movimentasse de maneira mais fluida durante as gravações. Aqui pode ter sido mais ou menos o mesmo caso, entendeu? E aí, da mesma forma, eles tiraram algumas peças da roupa da Milena. para justamente não ficar tão pesado pra atriz assim. E aí, um pouco mais embaixo aqui, galera. Nós temos uma arte conceitual com VFX, né? Como ele comenta aqui. Dos dentes da Milena quando ela abre a boca, né? A boca dela daquela aquela estourada. E a gente vê a bocarra que a gente queria ver realmente no filme aparecendo, que é bem similar aos jogos. Só que, cara, da forma como tá aqui. A forma como o Sebastian pensou inicialmente. Eu dou graças a Deus que eles não implementaram. Porque aqui ficou esquisito pra caramba a quantidade de dentes que ele colocou. A gente pode ver aqui, ó, quando ela abre a boca, quando ela é rasgada, definitivamente. Nós temos aqui uma quantidade de dentes meio que anormal, eu diria, pra personagem, entendeu? Um monte de dente encavalado aqui no fundo e tal. Parece que até tomando um pouco da língua da personagem. E eu acho que isso daqui, no final das contas, não ficaria muito legal. Fico feliz por eles não terem ido por esse caminho, porque isso daqui ficaria muito bizarro, cara. Muito bizarro mesmo. Já não basta a gente. Não ter curtido Eles terem colocado Essa boca dela Com essa maquiagem parece que tá borrada Ela comeu algum doce Algum treco assim Ao invés deles colocarem A máscara E ela tirar E já mostrar a bocona Que a gente queria ver é, Se eles fizessem isso daqui ainda Mostrando essa quantidade De dente absurda Que tá aqui, cara Nossa senhora ainda Aí ia ficar mais zoada ainda Mas beleza Vamos lá Vamos prosseguindo aqui a gente tem aqui uma arte vista de lado também Desse mesmo conceito que o cara tá apresentando Na hora que a boca dela tá sendo rasgada e tudo mais Então é o que eu já falei Graças a Deus eles não foram por esse caminho Mas nós temos ainda mais uma arte Poder mostrar aqui para vocês, meus amigos Que é do nosso querido Xangão Sim, rapaz, olha só Xangão aparecendo aqui também com sua arte final Da roupa que ele utiliza lá no filme e tudo mais Que a gente vê, né? O Tin Han usando Só que nessa arte aqui A gente já tem o próprio Tin Han Que eles utilizaram mesmo de modelo Pra poder colocar essa roupa, né? E aqui é interessante notar os olhos verdes que ele tem, porque no filme do Mortal Kombat 2021 lá que a gente assistiu, é possível notar que o Sub-Zero ele tem olhos azuis condizente ali com o seu poder, a sua roupa e tudo mais, assim como o Scorpion, depois que ele volta como espectro ele também tá com os olhos amarelos entendeu, aquela lente de contato lá com os olhos amarelos eu achei legal até, entendeu, eles fazerem isso pra esses dois personagens e tudo, mas se eles também tivessem mostrado o Shang com os olhos verdes nesse filme, eu ia pensar poxa, representação do poder dessa galera é através da cor do olho né, porque todo mundo aqui tem uma cor de olho diferente com base na cor do poder que ela utiliza, no caso do Shang Tsung ele o poder de almas e tudo mais né, roubar as almas das pessoas é verde, então por isso que eles colocaram esse verde característico aqui. Outro detalhe também que é possível notar nessa imagem é as unhas aqui na mão do personagem, ó. Um pouco mais longas, mais compridas, e coisa que a gente não vê no filme, pelo menos eu não lembro, da gente ter tido um close na mão assim do Shensung e a gente ver essas unhas grandes assim, não teve, pelo que eu me lembro mesmo. E o que bom que eles não fizeram, porque isso aqui ia ficar muito esquisito. A não sei que eles fizessem uma referência a Lopan lá dos Aventureiros do Bairro Proibido, pô, aí seria da hora pra caralho. Mas, continuando, meus amigos, a gente tem aqui ó essa placa de metal no peito do Shensung, com alguns rostos, vamos dizer assim, distorcidos, como se fossem almas que ele absorveu e estão no seu interior digamos sofrendo né E aqui embaixo nós temos um sketch dessa placa de metal aqui justamente com esses rostos entendeu inclusive é possível a gente ver aqui ó um deles sofrendo cara então essa representação do poder sombrio do poder Dark que o Shensung tem eu acho que ficou muito da hora ficou muito bem representado acho uma sacada muito bacana da galera da produção e aqui a gente tem também alguns sketches da roupa do Shensung, como ela foi pensada antes da versão final que a gente viu a gente pode notar que tem algumas versões Aqui com bem mais acessórios, digamos assim, placas de metal e tudo mais, que provavelmente, assim como a Milena e também o Sub-Zero, né, para os seus atores ali no caso, ficaria bem pesado e acabaria impedindo um pouco a movimentação do ator ali durante as gravações. É possível notar aqui, ó, que a versão que eles utilizaram no fim das contas, olhando pela forma que a roupa tá aqui na barriga do personagem, aqui embaixo também na cinta e tudo mais, eles acabaram optando pela terceira opção aqui, como a gente pode ver. E um pouco mais abaixo aqui, cara, a gente tem algumas ideias da sala do trono do Shinsu que a gente viu no Mortal Kombat 2021. Inclusive, eu achei curioso esse personagem com essa roupa branca, cabelão branco e tudo mais aqui, porque, juro para vocês, cara, na hora que eu bati o olho nessa imagem aqui, eu pensei. Gandalf? É você? Tipo, eu pensei no Gandalf do Senhor dos Anéis, juro pra vocês, cara. Ou até mesmo o Saruman, entendeu? Porque a gente tem essa sala aqui, com esse corredorzão, esse trono, e um cara com a roupa branca, mano, não tem como não pensar no Senhor dos Anéis vendo uma cena dessa aqui, saca? Então, poxa, na hora que eu bati o olho, eu falei, ué, eles estavam querendo colocar o Gandalf ou o Saruman no Mortal Kombat? Porque, ué, o que, que é isso aqui? Mas realmente ficou muito da hora essas ideias que eles fizeram aqui pro trono. Eu faria de uma forma diferente, eu colocaria um ambiente fechado mesmo, como a gente costuma ver nos jogos e tudo mais, ao invés dessa Parada totalmente aberta, assim, e uma espécie de ponte, uma espécie de ramificação na construção que fica assim pro lado de fora, e aí aqui embaixo, ó, pra poder finalizar, a gente tem alguns conceitos de quando o Shinsung efetua o seu roubo de alma característico, obviamente a gente tem a cena aqui do nosso querido Kung Kung, que ele vai pra valinha, entendeu, eles estão até colocando aqui embaixo, ó, e a gente tem essa representação acontecendo aqui, ó, a construção do VFX, quando ele tá finalmente terminando de sugar a alma do personagem tudo, então assim, essa parte aqui a, a forma como eles criaram o Shinsung roubando a alma dos seus inimigos eu achei bem da hora também novamente como a gente pode ver cara nessas artes conceituais novas que eles liberaram aqui algumas ideias foram bem interessantes assim algumas nem tanto eu acho que foi bacana eles terem dado uma folga para os atores em termos de peso que as armaduras as roupas deles originalmente justamente para poder ficar mais fluida ali as gravações, até mesmo as cenas de lutas que alguns deles ali participam. E agora eu quero saber de você, aí, querido espectador que está assistindo agora, o que, que vocês acharam aí dessas novas artes conceituais de Mortal Kombat 2021? Vocês gostaram disso que foi apresentado aqui? Vocês acharam legais essas ideias? Vocês fariam algumas coisas um pouco diferentes? Deixa aqui embaixo suas opiniões, eu vou adorar ver de cada um de vocês e não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, Gostou, se você gostou, dá uma, olhada, uma esquerda e direita De cada um de vocês Até mais e... É, fomos, galera!